Eu tenho vagado por aí por muito tempo. Meu nome é Jack Frost. Eu adoro ficar na mina. Cuidado! Sem obrigações, sem responsabilidades. Isso é que é vida. E aí, amigão? Há quanto tempo? Nevasca de 68, eu acho. No domingo de Páscoa, não foi? Você não tá mais chateado comigo, né? Tô. Mas eu vim aqui por outro motivo. Vamos? Sim! Olha ele aí. Jack Frost. Papai Noel? Uau. Espero que os Yetis tenham tratado você bem. É, adorei ser arremessado dentro de um saco por um portal mágico. Ah, ótimo. A ideia foi minha. Os quatro principais reunidos. O Papai Noel, a Fada do Dente, o Sandman e o Canguru da Páscoa. O quê? Eu sou um coelhão. Nossa missão é proteger as crianças do mundo. Agora vamos enfrentar uma ameaça como nunca enfrentamos. Mas que sonho adorável. O que é mais forte é o medo. Precisamos da sua ajuda. Por que eu? Você tem uma coisa muito especial. Não conseguiremos sem você. Vamos lá! Sandman! Sandman! Acorda! Não se pode derreter o medo, Jack. Eu não tenho medo de você. Estamos juntos nessa... Você pega os da esquerda que eu pego os da direita? Vamos decolar, agora é pra valer! Vamos! Vamos lá! Eu tô na sua lista negra? O recorde é seu!